Aqui a Cerato 1.616 chegou pra gente hoje aí pra estar fazendo um check-up geral. Tá sendo feito check-up geral da suspensão, freio, injeção, sistema eletrônico do veículo, fazendo teste também, bateria, carga, alternador. Aqui ó, bateria 91% de vida, estável, bom. Pastilha não original fazendo barulho. Agora vou pressionar a pinça. Parou o barulho, vou soltar. Porque essas pastilhas são paralelas, está ocasionando barulho ao passar em piso irregular, porque elas não têm a chapa que a original tem. Aqui ó, a gente vai estar entrando com as pastilhas originais, tá? Esse jogo de pastilha aqui ó, foi adquirido na Vigcar, peças originais. Por que a gente está trocando a bucha da barra? Esse carro passou por uma troca de bucha da barra estabilizadora em outra oficina. Botaram uma bucha paralela que estava rangindo e trocaram a alça. Aqui ó, botaram uma alça maior, 4 centímetros. Então essa alça não pressionava a bucha. Gastou a bucha rápido. Essa daqui foi comprada no ferro velho para colocar no carro do cliente. Porque esse aqui na Kia deu 45 dias de pedido, mas conseguimos achar no ferro velho para colocar. Agora essa alça aqui vai fazer a função correta, vai pressionar a bucha e o carro não vai ficar mais batendo a barra estabilizadora e tendo folga na bucha. Aqui ó, a bucha da barra nova aplicada, a alça também da barra estabilizadora correta do veículo. Agora vocês vão ver aqui ó, a força quando se faz para levantar. Tá vendo? Com aquela outra alça, você soltava a barra e ficava se mexendo.